E, gente, olha, existem várias maneiras de se pregar um braço. Quem me conhece sabe que eu gosto de fazer a peça sempre inteira, para que não tenha que costurar, porque a costura é uma coisa mais delicada, sempre um pouco mais difícil, e o acabamento nem sempre fica tão bom. Então, eu gosto sempre de fazer a peça inteira. E o bracinho é um deles que a gente sempre, que eu costumo pregar direto enquanto eu estou tecendo. Existem várias maneiras de pregar, dependendo do resultado que você quer alcançar. Então, nesse vídeo, eu vou ensinar para vocês como que pregamos este bracinho. Ó. Como que pregamos esse bracinho enquanto estamos tecendo. E aí começamos daqui, pregamos a perninha, subimos e pregamos os braços. Nesse vídeo eu vou ensinar todos os detalhes. E se não tem ainda esse PDF, em breve, pode ser que ele já esteja disponível, mas em breve ele estará disponível em nossa loja. Aí eu vou colocar aqui no link da descrição para vocês, caso queiram adquirir esse PDF. Aproveite o vídeo, que tá muito legal. Forma que eu vou pregar os bracinhos desta naninha é uma das maneiras mais tradicionais que eu prego o braço. E você vai ver que é muito fácil. A primeira coisa que a gente tem que fazer é definir o local que vamos prender o braço. Então, eu vou pegar a minha peça, nesse caso aqui é quadrada, e você vai usar, né, uma bonequinha, ou pode ser até uma peça quadrada. A peça quadrada vai ser até mais fácil de você entender. Nós vamos pegar e vamos dobrar ao meio. A gente percebe que o crochê, ele entorta, né? Entorta assim, ele fica um pouquinho para o lado direito. Então, não adianta a gente contar as carreiras. A carreira bem no meio aqui não quer dizer que ela estará no meio aqui, porque olha, ela vai virando para a direita e vem parar aqui assim. Então, nós vamos dobrar a peça do meio e identificar o meio certinho. Esse é o primeiro ponto. Outra coisa muito importante que eu gosto de dizer, sempre vamos pregar primeiro o braço esquerdo pelo lado de trás, tá bom? Porque aí a diferença aqui, ó, como a gente tece em espiral, a diferença fica menor. Então, vamos lá. Aqui em volta, eu tenho 72 pontos. Aqui em volta, eu tenho 21 pontos. Normalmente, eu gosto de terminar o braço com o número par, que fica mais fácil. Mas foi bom terminar com o número ímpar, porque aí é mais uma dica que eu vou dar aqui para vocês. Então, quando eu dobro ao meio, eu vou ficar com 10 de um lado e 11 do outro lado, visto que ele tem 21. Mas nós vamos considerar, nesse caso, apenas 10 pontos. Na hora de pregar, vocês vão ver como que a gente vai fazer para poder engolir um pontinho aqui. Então, eu vou considerar 10 pontos aqui e 10 pontos aqui. Então, olha o raciocínio. Eu vou precisar, quando eu dobro, eu tenho 10, então eu vou precisar de 10 pontos aqui e 10 pontos deste lado para poder pregar o meu bracinho, correto? Outra dica é o enchimento. Quando vamos encher o bracinho, eu nunca gosto de encher ele demais até o final para ele não ficar muito levantado. Então, olha aqui, tá vendo? Que o enchimento não vai até o final e não tá muito duro. Então, como falei com vocês, tenho 10 pontos aqui e 10 pontos aqui. Dobrei o meu corpinho ao meio e na hora que eu dobro no meio, eu vou identificar aqui, olha, 5 pontos, 1, 2, 3, 4, 5 pontos para trás e 5 pontos para frente. Ó, vou até desmanchar um aqui. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Então, se eu pregar nesses 10 pontos, vai ficar exatamente no meio. E a outra dica, olha, eu tenho 72 aqui ao redor. Se eu vou usar 10 aqui
e 10 aqui, eu vou tirar 20. Então, 72 menos 20 vão dar 52. Então, fora o braço, terão que ter 52 pontos que vamos dividir frente e trás para o bracinho ficar centralizado. Então, vão dar 26 pontos atrás e 26 pontos na frente. Então, eu teci os 26 para poder chegar até o lugar onde eu vou pregar o primeiro braço, vou pregar o primeiro com 10, vou tecer mais 26 e pregar o segundo com 10. Nessa técnica, o nosso braço, ele tem que estar cortado, arrematado, cheio e aberto. Então, nós vamos pegar o local onde tem o arremate, que nesse caso eu optei por não fazer o arremate sem degrau, porque ele vai ficar para baixo e não vai aparecer. Então, onde está o arremate, eu aperto para deixar o arremate para baixo. Estou com a argolinha na agulha. E eu vou pegar os dois pontinhos da lateral, olha, pego um ponto inteiro, viro a minha peça e pego o pontinho do lado. Olha, repara que sobra só uma alcinha aqui. Depois que eu peguei, olha, posiciono desta forma, aperto bem para esse pontinho não ficar frouxo, laço o meu fio por cima, porque eu estou fazendo ponto X. Puxo, passo por todo mundo, fiquei com dois. Laço novamente e completo. Fizemos o primeiro pontinho. Agora, vamos para o segundo, olha. No segundo ponto, eu vou pegar o ponto seguinte da frente. Vou pegar o ponto seguinte de trás também, olha. Um na frente e um atrás. Se eu tiver dificuldade, eu posso fazer este movimento, virar, para identificar qual ponto já foi usado para eu pegar o ponto correto. Então, pegamos um ponto na frente, um ponto atrás e agora vamos lá no corpo, olha. No corpo eu faço esse movimento para poder identificar qual que é o pontinho que eu já usei. Olha aqui, o ponto que eu já usei é esse. Então, eu sigo no meu próximo ponto baixo, olha. Entro no próximo ponto, aperto bem. Faço a laçada e puxo, olha, passo pelo corpo, passo pelos dois, fiquei com dois e completo. E assim eu vou fazendo, olha, meu terceiro ponto a mesma coisa, três, vou lá no corpo, laço, pronto. Quarto ponto, vou lá no corpo. Quinto ponto, próximo, vou lá no corpo. Sexto ponto. Agora, gente, vai ter um macetinho aqui, porque lembra que no caso desta mocinha aqui, eu falei que aqui em cima nós ficamos com 21 pontos. Então, se eu dobrar, ia dar 11 e 10. Então, agora que eu cheguei aqui no meio, depois que eu fiz 5 pontos, eu vou pular um ponto aqui na parte de trás. Olha o que eu vou fazer. Eu vou pegar o seguinte aqui. O seguinte aqui seria esse. Então, eu vou pular ele e vou pegar o seguinte e o próximo do corpo. Não tem problema, não faz diferença e não vai aparecer. Então, aperto bem para não ficar grande. Faço meu sexto ponto. Ó, agora eu posso seguir normal. Sétimo ponto. Oitavo ponto. Nono ponto. Agora vem o décimo, que eu vou falar outra dica legal também. Então, aqui, ó, o décimo ponto, eu vou pegar somente essa alcinha aqui, olha, tá vendo? E eu vou te falar por quê. Vou pegar a outra, o outro bracinho pra mostrar pra vocês por quê. Lembra quando eu mostrei lá no início que eu falei pra vocês que eu dobro aqui e que a gente pega um pontinho do lado do outro? Olha, eu pego esse e logo em seguida eu pego esse. E que sobra só uma alcinha aqui. Então, quando eu fiz
preguei este braço, eu vim tecendo, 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 e quando chegou aqui no final, eu peguei somente a alcinha. Por quê? Porque é o mesmo de eu entrar em um ponto e outro. Então, olha, quando eu pego essa alcinha, é o mesmo de eu pegar o ponto da frente e o ponto de trás. E vou lá no meu corpo e faço meu último ponto. Olha aqui que bonitinho que fica. Olha aquele pontinho que a gente pulou que nem aparece, tá vendo? Aí você vira e vê se tá tudo certinho aqui. E aqui em cima já segue a nossa carreira. E agora, olha, eu vou fazer os... Aqui, prestar atenção aqui, ó. Esse ponto eu já usei. Tá vendo que tem uma linha saindo daqui, ó? Eu vou no meu ponto seguinte. Faço os meus 26 pontinhos aqui. E prego o meu outro braço. Aqui. Vou pregar o outro com vocês. Fizemos, então, os 26 da frente. Pegamos o outro braço que já tá cheio, pegamos o onde fizemos o arremate, colocamos para dentro, dobramos ao meio, entramos do ladinho, pegamos o ponto do corpo, laço, passo em tudo e completo. E assim vou fazer meus 10 pontos. Então, olha, o segundo... O terceiro, o quarto ponto, então o quinto ponto, olha, pego na frente, atrás, pego no corpo, e no sexto ponto, então eu pego na frente. E atrás, olha, eu vou pular um pontinho e vou pegar o outro. E no corpo, eu sigo pegando o mesmo ponto. O mesmo ponto não, o ponto seguinte. Opa, é assim. Aí aqui, ó, sétimo ponto, oitavo ponto, nono ponto e o décimo ponto... Só aquela alcinha. E aí, eu completei, olha. Aqui é o primeiro ponto da minha carreira. Estamos, então, com os dois bracinhos da nossa mocinha pregada. Quando termina, gente, aperta assim, olha se realmente tá no meio, se ficou legal, se a divisão que você fez foi boa. Às vezes acontece em alguma receita de você, numa marcação, mandar um ponto pra frente, um ponto pra trás. Então, na hora que você for fazer a receita, se ficar um pouquinho fora do lugar, anda um pouquinho pra lá, um pouquinho pra cá, pra que seu bracinho fique centralizado. Gente, viu como não é difícil? É uma das maneiras de se pregar o braço, tecendo ele todo direitinho. Então, você pode aplicar isso nas suas bonecas, nos seus bichinhos. E aqui no canal você encontra também braços articulados, um outro braço de uma outra forma de pregar. Eu vou colocar aqui embaixo na descrição do vídeo o link para ir lá, caso você queira ver algumas outras maneiras de pregar o braço. E se você gostou, curte, inscreve aqui no canal, porque toda semana tem novidade e eu procuro trazer sempre o que eu acho que você vai curtir, vai aproveitar e vai fazer seu amigurumi ficar mais lindo. Até a próxima. Agora, um terceiro vídeo, que é como pregar os braços, a introdução. Olha só, hoje eu vou mostrar pra você, porque esse braço, às vezes... Ele é uma coisa muito legal que todo mundo quer. Normalmente, eu gosto de terminar o braço com um número ímpar, que fica mais fácil. Mas foi até legal terminar com o número... Ó, desculpa. Então, vamos pregar? Ai, custei a segurar a tosse. Telefone tocou. Ai, ai, bem na hora do vamos ver. Continuando pra pregar outro braço. Tá barulhento, né? Vou esperar esse povo. Foi interrompido aqui, mas agora vai. Ah, fiz uma coisa errada.